Olá, estamos aqui em mais um Minutos de Saúde Mental e hoje vamos falar sobre algumas doenças que ainda são causadas pelo nosso emocional. E uma das principais representantes disso é o diabetes. E que a gente sabe que tem dois tipos de diabetes, né? O diabetes tipo 1, que é aquele que você já nasce, desde criança você desenvolve a intolerância à glicose, ela vai crescendo e isso não tem volta. E existe a diabetes tipo 2, que você desenvolve com o tempo, mais velho, com a idade. E é esse tipo 2 que a gente percebe que existem gatilhos emocionais. Então a gente começa a imaginar que em situações em que a pessoa se sente muito amargurada, né? É como se a gente fizesse uma analogia entre o açúcar que está no sangue e não consegue ir para os tecidos. Então o doce da vida não consegue ir para a carne da pessoa, para os seus órgãos, de maneira que ela está amarga, amargurada. Isso seria, vamos dizer assim, a busca do que a gente faria na medicina psicossomática do fator vital desencadeante. Lembrando que existem pessoas que depois de um grande choque emocional, seja ele negativo ou positivo, pode desencadear a diabetes. Existem outras situações que não é necessariamente só a questão emocional? Existe, porém a emocional está sempre junta, né? Por exemplo, na diabetes gestacional, durante a gestação, uma mulher pode apresentar intolerância à glicose que pode sumir depois que ela der a luz ao filho, mas às vezes pode ser o desencadeante e isso começa então um estado de diabetes. E qual que seria então a maneira mais eficaz de a gente poder prevenir, né, que essas doenças físicas, né, que vêm do lado emocional? É a gente se conhecer, né? É o autoconhecimento, que não é necessariamente uma psicoterapia, mas uma busca do autoconhecimento através da leitura, da busca de livros de autoajuda, e se perceber que nada disso está ajudando a tirar uma dor emocional, vale a pena então consultar um psicólogo para ele te avaliar e ver qual é a possibilidade de você fazer uma terapia. Então não deixe as suas emoções correndo solto e nem também prenda-as. Vamos aprender a reconhecê-las e a cuidar delas.